Café, o Léo Gregório, o Leonardo Alemão também tá por ali. E o Mikael vem pra batida. Levantamento na área, quem sobe de cabeça! Gol! É do Tricolor! Guilherme Café de cabeça! Ele já tinha mandado uma bola no travessão, dessa vez... Não ficou no quase. Capitão do Pantera, Guilherme Café, de cabeça. Cuca legal pro fundo das redes do Penapolense.